E rapaziada do meu coração, mais uma vez aqui. E hoje eu trouxe uma novidade. Rapaziada, essa novidade vai ser boa pra você que é pro player, pra você que também curte ter um teclado maneiro, aquele teclado maroto, bonito, pra ostentar, pra tirar foto, enfim, pra você fazer o que você quiser. Chegou coisa boa, tá? Modelinho aí de teclados da ACO, tá? Cara, é um teclado que é bem conhecido lá fora. É um teclado ele é meio customizado, tem como você montar teu teclado do zero, como vocês podem ver aqui, ó. Que eu já deixei a basezinha do lado, essa base ela vem sem switch, sem nada. Aqui tá com switch, porque a gente não aguentou, né? E acabou colocando um switch para ver como funcionava. Mas ele vem totalmente sem nada, é um teclado que você vai montar, rapaziada, do zero, realmente todo do zero. Aqui tem a chapinha, ó, que você consegue tá montando, colocando o switch, e a ACO já tem tudo preparado, tem vários modelos de switches que você pode escolher aí, né, pra tá colocando. E também, já em seguida, o próximo produto que eu vou falar pra vocês é das keycaps. Então, tem a base separado, tem o switch separado, mas Leandrão, e aí, como é que eu vou saber qual botão apertar? Aí tem as keycaps que eu vou mostrar pra vocês, que, nossa senhora, meu Deus do céu, é muito lindo, rapaziada, é lindão demais. Deixa eu deixar essa caixa de lado aqui pra me mostrar pra vocês. Olha isso, rapaziada. ACO, né? Olha isso que maravilha. Já saiu aqui a ferramentinha, né, que a gente usa para fixar, mas olha isso aqui. Que coisa linda. Tem vários modelos, tá? Vocês dando uma olhadinha no site aí, os links vão estar na descrição, mas vocês dando uma olhadinha, vai ter muito modelo de keycaps, rapaziada, muito modelo, onde você pode customizar da maneira que você preferir, tá? E aqui também junto, né, na mesma caixinha aí, vem umas keycaps também que você pode personalizar as cores. Então, vem muita keycap. Então, sempre vai ser útil, sempre você vai poder estar modificando algumas teclas e deixando bem diferenciado, beleza? Então, esse modelo aqui, as keycaps e o teclado, a base do teclado, tá? É para você fazer um negócio do zero, rapaziada, realmente do zero. Você vai escolher os switches que você quer usar. Você pode mesclar também o switch, pode pegar um switch de uma cor, outro switch de outra, lógico. Vai de você pesquisar qual switch se adequa, se encaixa melhor para você, para o seu uso, tá bom? E as keycaps também, você pode comprar vários modelos e tá customizando ali, tá bom? E a gente tem também, né? A ACO também tem aqui modelinhos de teclados que já vem com as keycaps, né? Já vem com os switches. Então tem o switch brown e aqui é o switch pink, tá? Então eu vou mostrar primeiro esse modelinho aqui TKL para vocês, tá bom? Cara, todos os teclados são lindos e maravilhosos e cada um deles tem uma característica, né? Olha isso aqui que legal, vem até uma cartinha aqui da ACO. Maravilha. Todos eles têm uma característica diferente, então cada um é diferente, tem algo diferente do outro, tá? Então não é tudo igual, não muda só a cor. No caso desse aqui, presta atenção. Normalmente, ó, tá vendo, né? O teclado é liso aqui. E aí, como é que eu sei qual botão apertar? Olha aqui, rapaziada, onde que fica as letrinhas para você ver a tecla que você aperta. É muito bacana, é um estilo diferente de teclado, cara, bonitão. E ele também vem alguns acessórios ali que você pode estar mudando a cor de algumas teclas também, já vem as keycaps personalizadas, mas só algumas, não vem todas, tá? Mas é bem bacana, tá? Agora vamos passar pro outro. Nossa, mãe, é muita coisa, é de ficar apaixonado. Vamos ver esse daqui. Tinha que ter, né? Tem que ter. Não adianta. Deixa eu colocar aqui no chão. Modelinho aí, rosinha. Cara, eu sinceramente, se fosse me escolher com certeza, eu ia pegar este teclado aqui. Que ele é lindo, lindo, lindo demais. Lindo. Olha isso. Não, mano. Rapaziada, olha isso aqui, mano. Cara, ele é maravilhoso. E esse eu vou fazer questão de abrir aqui as caixinhas que acompanham. Tá, então vem duas caixinhas. Vocês viram que ele não tem cabo ali preso. O cabo provavelmente ele é removível, tá? Então provavelmente não, ele é removível porque ele não é sem fio. Ó, aqui vem a pecinha para você tirar as keycaps. E aqui, olha só, vem algumas keycaps. Olha, mano,
Cara, que coisinha linda! Olha só, rapaziada. Nossa senhora! Olha isso, olha que coisinha fofa! Cara, muito bacana. Realmente é um teclado aí diferenciado, né? Por sua característica de customização, cara. Umas teclinhas, uma gracinha. Eu não sei onde você colocaria isso, né? Tipo, teria que ver, Enter, não sei. Não conheço muito o que significa cada imagem, mas tudo tem um significado. E é muito lindo. E na outra caixinha, deixa eu guardar aqui isso aqui, pra gente não perder nada. Na outra caixinha, olha isso. Ai, que coisinha linda, cara. Vem o cabo dele, rapaziada. Cabinho tipo C, né? Com USB, mas olha, rosinha também pra combinar com o teu tecladão. Cara, maravilhoso, cara. Eu acho que é um dos modelos pra mim mais bonitos que tem, tá? E, cara, qualquer um iria querer um tecladão desse aqui. Colocar no setupzão, você vai combinar com setup preto, com setup branco, com setup azul, com gabinete rosa, cara, combina com tudo. Isso aqui é maravilhoso. E o outro modelinho que eu queria mostrar pra vocês é este modelo aqui, que ele é um estilo diferenciado, tá? Ele não vem nada de rosinha, azul, ele é um estilo, vamos dizer assim, neutro, podemos dizer, mas muito parrudo, rapaziada. Vamos abrir aqui. Ó, dá pra ver que ele é bem grande, tá? Deixa eu tirar. Cabinho também removível, tá? Tipo C, padrãozinho. Não vem mais nada na caixa, tá bom? Vamos deixar essa caixita aqui do lado. Tirar o plastiquito. Ó, todos eles vêm com essa proteção, tá? Pra proteger aí as teclas, né? E olha só, rapaziada. Então, é um teclado, ele é Switch Brown. Tem aqui o volume, né? Que você pode estar aumentando, estilo somzão aí, né? Então, bem bacana. Cara, rapaziada, Brown, tá? Cara, mano, maravilhoso, cara. Maravilhoso. Não sei se vocês estão ouvindo, ó. Cara, muito gostoso. Ó, Rosinha. Cara, rapaziada, tipo, tecladão, mano. Muito massa, tá? Então, pra vocês aí que gostam de produto customizado, vocês podem ver aí no site da Terabyte que tem muita opção de keycaps e também não são só esses teclados que estão aqui que tem disponível. Tem vários modelos. E, rapaziada, fica sempre esperto que sempre chega coisa nova. A Terabyte não traz marca pra, digamos assim, se queimar. É marca top. E vocês podem procurar em qualquer review gringo, porque provavelmente vai ter em review gringo, né? Porque é um teclado vendido muito lá fora, comercializado muito lá fora. Então, os gringos gostam muito. Então, você pode pesquisar, cara, é teclado top. Todo gringo que gosta desse tipo de produto customizado vai estar falando dessa marca Acom, que é uma marca maravilhosa. Fechou? Eu espero que vocês tenham gostado, espero que tenha feito acender aquela chama em vocês de montar, quem sabe, um tecladão custom, pegar uma basezona aí e montar do jeito que vocês gostam. Não sei, espero que sim. Já deixa o joinha, comenta aqui embaixo qual o tecladão que você achou mais bonito. Beleza? Comenta e, cara, compartilha esse vídeo com o seu amigo. Um beijo pra vocês, um grande abraço e até o próximo vídeo.